Pode acontecer de uma válvula sua não estar funcionando direito e você tem um certo vazamento na válvula. Doutor Laí, o que é sopro no coração? Quais as consequências e como tratar? A maioria dos sopros são sopros chamados inocentes. Mas eu sei que se você tem um sopro cardíaco, mais de um médico já falou para você, muitas vezes você fica sem dormir pensando que isso pode ser uma gravidade. Primeiro eu vou dizer para você o seguinte, você tem 30 anos e desde os 10 anos de idade você escutou que você tem um sopro e você nunca sentiu nada, você mesmo já provou para você que esse sopro é inocente. Então não adianta não precisa ficar preocupado. Agora, se você quer esclarecer se existe alguma coisa mais séria, um sopro, você tem que fazer os exames. Um deles é o chamado ecodoppler. Ou tem que fazer um eletrocardiograma, tem que fazer um ecodoppler. Muitas vezes tem que fazer uma prova de esforço numa bicicleta ergométrica ou numa esteira ergométrica para avaliar. Mas eu diria para você que, se você tem há muito tempo, a maioria das vezes é inocente. Pode acontecer de uma válvula sua não estar funcionando direito e você tem um certo vazamento na válvula. Vou dar um exemplo. Você teve uma amigdalite quando criança. Lá o streptococo que atuou lá na amigdalite forma um anticorpo anti-streptococo que, por azar seu, também tem uma afinidade pela válvula cardíaca. E esse mesmo anticorpo anti-streptococo agora vai lá e ataca a sua válvula cardíaca. Isso se chama febre reumática. Ataca a sua válvula cardíaca e faz um furinho nela. E ela vaza. Então, isso é um sopro. Às vezes, o vazamento é pequeno, você pode passar a vida inteira com sopro e não precisar de nada. Às vezes, esse vazamento pode aumentar e chegar uma hora, que hoje não é grande problema, você vai ter que substituir essa válvula, que a válvula está furada, está estragada. Entendeu?